galera, beleza? Como é que vocês estão? Gabriel Alves passando por começar mais um vídeozão pancada pra vocês. Vocês estão de boa? Eu não tô muito de boa não. A garganta tá inflamada, tá ruim. Nós viemos aqui tomar uma injeção boa, o que é isso? Bem doido. Aí paramos aqui, viemos aqui num farmacêutico aqui, tomei um coquetel. Tá eu e a Dona Maria. Gente, é o seguinte, o vídeo hoje é pegando a reação dela, escutando o som dentro do carro, né, que ela não saiu com o carro ainda. E vamos pôr o som pra ela ver o que ela acha dentro do carro, o que ela vai achar. O Miguelzinho tá lá atrás, ó, tava chorando. Vamos pôr aqui e vamos ver o que ela vai achar, hein? Vou pegar a reação dela pra vocês. De médio e grave. Esse é o médio. E esse é o grave. As músicas pra você ver, que isso aqui é só pra você. Boa música, né? Boa música que você gosta de música. Coitado da orelha do Miguel. Tubarão, Falcão, homem de cidade de terror. Hoje nós não tá bom, não tá o mel. Só copão e as vodka de sabor. E as pernas só de pneu, chapéu. Eu sou fome preto e abate a bunda. Gostou? Tá aprovado só? Agora eu tô como na hora que eu vier trabalhar? Moendo, né? É, engraçadinha. E se eu pôr mais um? Mais um quê? Mais um falante. Não, chega. Tá bom? Tô. Quer mais não? Não. Tá bom? Suficiente aquele ali. O que vocês acham, galera? Um projetinho mais um falante. Deixa nos comentários se vocês acham que eu devo pôr mais um ou não, hein? Se vocês falarem que não, eu ponho, senão eu não ponho também não. Gente, tadinho da orelha do Miguel ali, ó. Tadinha lá. Tremendo lá dentro. Mas que aquilo ali eu vou arrumar ainda, que não deu tempo de arrumar ainda. Então é isso aí, galera. O videozinho vai ser mais pequenininho um pouquinho. Eu vou mostrar a reação dela mesmo, o que ela achou. E se Deus abençoar, vai vir muito mais vídeo pesado aí pra vocês também. Segue a agenda das redes sociais, tá aí embaixo. Compartilha com todo mundo. Bora bater 3.000 inscritos, que já a meta é essa agora, né? 3.000. Tamo junto, é nóis, valeu. Fui!